Volkswagen Meteor, extra pesado que está completando 5 anos de história e sucesso incontestável no mercado brasileiro de caminhões, contando com mais de 16 mil exemplares emplacados no país. Aqui em Curvelo, durante mais uma etapa da Copa Truck 2025, encontramos este exemplar do modelo 29530 totalmente personalizado, com faróis adicionais no teto, faixas decorativas, kit aerodinâmico e rodas de alumínio. Nesta configuração, o modelo é um dos exemplares que desfilam pelas pistas antes de cada uma das provas. Agora nos diga, você já conhecia e já trabalhou com os caminhões Volkswagen Meteor? Não? Então compartilhe com um amigo que precisa conhecer os maiores caminhões Volkswagen do mundo e não se esqueça de seguir o portal Caminhões e Carretas para mais vídeos como este.